E aí galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo aqui do Rome 2 Total War. Galera, é o seguinte, a gente tem que unificar uma província. Pode ser a Massalia, né, que tá aqui perto. Apesar deles terem exércitos enormes e eu não quero lutar com gregos agora. Ou a gente unifica a região daqui da Magna Grécia. Cara, é o seguinte, eu tô pensando em trair nosso estado cliente. Trair Siracuse. E tomar o território deles ali, mano. Sinceramente. Eles não vão aceitar. Welcome, welcome. In a spirit of Olympian hospitality, I welcome you and will listen with care. Tá, daqui a 6 turnos a gente encerra o estado cliente com eles. Não pode encerrar cedo. Ah, caramba. Seguinte, galera. Então a gente vai ter que atacar a Massalia. É o jeito. É o jeito, a gente vai ter que atacar os caras. Então eu vou preparar um exército profissional aqui, hein? Seguinte. Tem unidades boas aqui? É, só tem merda aqui, hein? Eu vou ter que preparar um exército profissional daqui da região mesmo. Com cavalaria daqui e o cacete. Vai ter que ser assim, pra gente poder invadir a cidade dos caras. Vamos passar o turno então, que a gente não tem mais movimento. A gente tem que se preocupar com tudo isso e ainda questão política em Roma, né? Que pode dar merda a qualquer momento. Esses caras aí, azul, são os romanos que traíram a gente, né? A gente tem que acabar com eles. Ih, mano, alguém morreu. Tá que pariu, um general morreu, olha a merda. Ah, vai lá. Beleza, o plano de assassinato foi descoberto, né? Lealdade, vamos pegar a lealdade dos caras. Eu não quero outra guerra civil, sinceramente. Não agora. Seguinte, a gente tem que destruir esses caras aqui. Pronto, acabou. Acabou, não tem mais. Não tem mais inimigo aqui. Escraviza esses merda, pronto. Volta pra cá. Recruta aqui, vamos lá. Ordem pública? Não. Vamos pegar. Movimento de campanha, muito melhor. Tá, seguinte, mano. Esse exército é muito fraco, cara. Esse exército aqui é uma merda de exército. A gente tinha que montar um exército só com gauleses. Seria interessante. Manda embora esses merda aqui. Recruta 1, 2. Manda embora esses merda. Não, esses aqui são bons, hein. Deixa eu pensar. Manda esses Rastati embora. Eu não... Recruta umas balistas pra quebrar a parede dos caras. Vamos lá, deixa eu ver. Naked Swords, esses caras são merda, mano. Cavalaria é bom. É bom a gente ter cavalaria. Deixa eu pensar. Acho que eu vou recrutar mais esses caras aqui. Pronto. Vou fazer um exército bem grande. E esse aqui vai ser o exército profissional que vai descer aqui. Vamos vir pra cá, pra baixo. Esses caras aqui estão nível alto, eu não vou recrutar outro não. Vou lá, eu vou deixar aqui. Não tem nem como dar upgrade. Deixa eu ver. Gladiadores. Gladiador é merda, né? É meme. Não sei se eu pego gladiador. Cavalaria auxiliar é muito melhor. Equite auxiliar. Eu vou mandar embora esses caras aqui.
E vou recrutar 3 auxiliares depois. São caros, mas valem a pena. Seguinte, aqui embaixo... Aqui embaixo a gente tem um problema. Aqui a gente tem uma guerra com a Mauritânia acontecendo aqui. Acho que a melhor coisa que a gente faz é descer aqui. Vamos descer aqui de Cartago. E vamos tomar essa região aqui no próximo turno. A gente precisava conquistar a Mauritânia, então vamos descer pra cá. A gente tava pesquisando o quê? Vamos pesquisar isso aqui, que a gente diminui a corrupção na província. Vambora. The people of Carthage would like to offer you a gift of gold. Cartago quer paz com a gente. Foda-se. Não vou fazer paz, não. Vocês estão loucos. Eu vou descer ali em Iol. Eu vou pegar madeira. Depois eu vou conquistar Kart Hadasht. Ou eu vou direto lá pra baixo e faço a conquista por cima. Acho que é melhor conquistar Iol, que tá perto. Senão eles podem, os inimigos podem me dar a volta e me ferrar ali. Tá, alguém ganhou notoriedade. Alguém ganhou notoriedade? Dictator. Vou arrumar uma mulher pra ele. Pronto, casou. Tá, seguinte. Pera aí, o que aconteceu aqui? Ah tá, esse cara fez merda. Foi pego fazendo merda no templo. Eu vou punir ele. Pronto, puniu o cara. Tá, vamos lá, vamos continuar. Pega aqui embaixo. O que que tá afetando a ordem pública aqui? Nossa, corrupção pra caralho aqui, mano. Tá, seguinte. Tudo tá nível 2. Vamos botar aqui Templo de Júpiter. Aqui vai melhorar a ordem pública. Vamos descer aqui com o nosso exército. É tudo rebelde aqui embaixo, né? Tudo rebelde aqui, mano. Nessa região aqui. Aqui em cima tá tudo bem. Vamos construir alguma coisa aqui. Practice Fields. Botar esse aqui nível 3. Botar esse aqui nível 3. Pronto. Não, na real não, peraí. Precisa de dinheiro pra recrutar tropas aqui. Pronto, 3 cavalarias aqui. Uma arma de cerco aqui. Aqui tá recrutando também. Recrutar cavalo também, vai. Why not? Why not horses? Recrutar uma arma de cerco aqui. A gente vai fazer um exército bem gigante. 2, no caso. Fora o navio que tá aqui. Vamos dar double time? Já tá com double time? Vamos vir pra cá, pra baixo. Pode ter barco dos cartagenenses aqui esperando a gente. A gente podia fazer um exército aqui só pra defender esse lugar, né? Não, acho que a diferença cultural aqui vai diminuir conforme a gente for construindo as coisas. E vai melhorar no próximo turno. Vamos só passar o turno. Meu Deus, de novo. Our gods demand it. Our ancestors love it. De novo. I expect to see mewling like a woman. Esse cara vai entrar em guerra comigo de novo. Pelo menos meus aliados estão comigo aqui agora, né? A gente acabou de brigar com esses caras. O Odrissa Kingdom.
Eita, mano, vai ter guerra civil em Roma de novo. Como que a gente faz pra melhorar? Como que a gente faz pra diminuir a chance de guerra civil, mano? Eu não tenho ideia. Puta que pariu, eu não tenho ideia, mano. Tá, seguinte. A gente vai ter guerra civil de novo daqui a pouco. Essa merda aqui. Vamos invadir aqui. Olha o tamanho do exército inimigo, velho. Cacete, velho. Seguinte. A gente vai ter que lutar essa batalha. Ou a gente faz um cerco. Cara, eu vou invadir a cidade. Eu vou invadir. Esperar, não quero lutar em neblina. Chuva, também não quero. Neblina de novo, caralho. Bora. Cacete, mano, seguinte. Jupiter gives us strength. Caralho, mano, como é que a gente vai atacar essa cidade aqui? Vamos lá, vamos ver aqui. Bom, aqui é aberto, não é? Seguinte. Cara, não, vou atacar por um lado só, mano. Vou atacar por um lado só, que é o centro da cidade é logo ali. Ou a gente ataca por dois lados diferentes. Na real, vamos atacar por dois lados diferentes. Vamos atacar por aqui. Aqui. Já entra por aqui. Cavalaria por aqui. Nossos velites. Tudo de um lugar só. Eu não tenho como proteger eles se eles forem para o outro lado. Opa, tem barco vindo para aqui. Ih, vai tomar. Eu já vou... Move pra cá. How dare they? What were they thinking, if anything? Were they bored with buggering goats? Well, Triarii, sons of Mars. Ready. Ready. Quick march. Orders understood. Beleza, aqui tá desprotegido. In the name of Rome. Chega rápido aqui. Eu vou tirar teu estudo. Tira, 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 tira. Vem geral rapidinho pra cá. Vem pra cá vocês. Velites! Ordinem! Commander! Velites! Missiles ready and waiting! At the double! General! Quickly now! Forward! Beleza. Principes! Não vou atacar ainda não. Vou deixar eles jogarem... Vou deixar eles atirarem nos caras. Cadê? Atira. Ai, não vai atirar não, mano? Não vai jogar pilo nos caras não? Melee troops awaiting orders. Isso já tá mais perto. At the double.
Agora vai. Agora eles vão jogar. Joga, porra. Nossa, tá morrendo muito. Tá morrendo muito. Joga mais. Joga mais, desgraçado. Nossa, estão fugindo. Tá todo mundo fugindo. Esse cara virou uma agulha. Um negócio cheio de... Beleza, avança. Mata todo mundo. É, desse lado aqui não deu muito certo, né? Tá, seguinte. One of our units has used all its ammunition. Vou usar a cavalaria para vir para cá. Principes! Rome is mother to us all! For glory! Brave Romans to a man! Advance at speed! Missiles awaiting targets! In service to Rome! Brave Romans to a man! Vamos lá dar a volta com a cavalaria. Brave Romans to a man. Triarii. Spears ready. Quick march. Velites. Velites. Advance at speed! At speed! General! Ave! Equo! Principes! Cara, será que nossos cavalos conseguem dar a volta e passar por aqui? Eu acho que nossos cavalos não conseguem, mas eu vou tentar mesmo assim. Eu vou tentar mesmo assim. Se a gente conseguir, a gente consegue. Não, a gente não consegue. Os caras param a gente. Vamos embora que eles param a gente. Se a gente tentar, a gente perde os cavalos aqui. Vamos deixar nosso general aqui, que a gente pega honra de geral. Mano, uma cavalaria ficou presa aqui. Beleza. Cara, os caras não perdem aqui, mano. Deu a volta? Deu a volta. Maravilha. Não, pra cá. O general tá lá no meio. Ele tá em elefante. Beleza, o general tá montado em elefante. Aí é foda, mano. Cavalaria não vai dar conta daqueles elefantes. Tá, os caras tão tranquilaços ali, não tão perdendo nem nada. Tá, vem pra cá vocês. Ajudar seus irmãozinhos. One of our units has used all its ammunition. Honor and glory. Missile
infantry. Advance at speed. Já sei o que a gente faz. Vem pra cá pro lado. Double time. Rally King. Quick march. Ready and waiting. At the double. Vem pra cá pra trás. Cadê os cavalos? Eu vou charjar esses malucos aqui, a gente vai ganhar essa dianteira aqui. Ganhando aqui, a gente pega os caras por aqui. Ou a gente vai pra cá. Vamos pra cá pra dentro, é melhor. Nossa, estão matando tudo por aqui pelo lado. Na real, eu quero fazer um estrago maior aqui. Quero fazer um estrago maior aqui. One of our units has used all its ammunition. Nossa, vai tomar bonito. Aê. Beleza, tomaram um charge fudido nas costas, vai fugir todo mundo daqui a pouco. Nossa, a quantidade de cavalo fugindo da batalha, mano, é foda. Belites! Jupiter gives us strength. Boa, tá fugindo geral. No que fugirem esses daqui e esses daqui, eu largo esses aqui. Tá fugindo todo mundo. Tá fugindo todo mundo. One of our units has used all its ammunition. Get running! Run, curse you! Vambora. A gente já fez um estrago grande aqui. Principes! Dominate! Battle ready and eager! Bom, vamos tirar a formação de Wedge. Ih, vai morrer todo mundo aqui. One of our units has used all its ammunition. Ih, os peltastas dos caras tudo aqui esperando a gente. General! Commander, at your service! Spearman ready for orders! Missile infantry at your command! Quick march! Clear! Mata, velho. Não tá matando os caras. Olha isso, cara. E demora pra matar da porra. The men are wavering. Eu vou correr daqui, mano. Os caras são nível alto. Agora a gente charge os malucos. Tá foda, mano. Gives us strength. Ready and waiting. Vamos ir pra cima dos elefantes, cara. General, to our full glory. Mark Echo. Get them.
Swift horsemen! Gotcha! The battle is turning in our favor. Beleza, a gente tá ganhando. Ou cidadezinha difícil de conquistar, mano. Falta morrer um cara aqui. Morreu, acabou. Quickly now! Melee troops awaiting orders. Romans ready for duty. General! Riders, advance! Riders ready! Let them go! Orders! Nossa, mano, os elefantes comendo... Caralho, os elefantes atropelando todo mundo. Caralho. Tá morrendo todo mundo pro elefante, cara. Como que enfrenta elefante? Cara, os elefantes não estão morrendo, cara. Olha isso. Eu vou fazer a formação de quadrado. Não dá. Os elefantes não deixam. Eles quebram a formação. Our men flee the field of battle. This is a shameful display. Melee troops awaiting orders. General! Victoria, lead us! Triarii! Cara, os elefantes... General! Os elefantes não morrem. Our men flee the field of battle. This is a shameful display. Agora eles estão fugindo, mas eles não estavam morrendo. Beleza, vai matar meu general. O elefante do cara vai matar meu general. As you command. One of our units has used all its ammunition. By your command. Eu não tô acreditando nisso, mano. Os elefantes estão matando todo mundo. Olha isso, cara. Os elefantes estão matando todo mundo. Aê, acabou. Que batalha fodida, velho. Os elefantes mataram quase 300 unidades sozinhos. O que tá acontecendo aqui, cara? Que merda de batalha foi essa, cara? Eu não quero enfrentar elefante de novo, cara. Eu não quero enfrentar elefante de novo. Morreu. Cacete, é nossa cidade. Caralho, mano. Beleza. Já vamos se preparar aqui pra recrutar a tropa que morreu aqui, né? Os caras que morreram, a gente tem que recrutar. Beleza. Tem uma frota naval aqui. Tem uma frota naval bem aqui. Tem uma cidade chamada Migtal aqui embaixo. Olha o exército dos caras vindo aqui, mano. Nosso estado cliente. Beleza, duas cidades aqui embaixo. Putz, esses caras declararam guerra contra a gente. Agora que eu tô me lembrando. Tá, seguinte. Tem que se preparar pro ataque desses malucos aqui. Pronto. Vou recrutar duas armas de cerco também. Vamos fazer
diamante aqui. Aqui embaixo tá recrutando o nosso exército. Que vai atacar o pessoal daqui da Massalia. Infelizmente a gente vai atacar os caras, né? Fazer o quê? Como é que tá a pesquisa? Tá terminando. Acho que eu devia fazer um exército aqui. Fazer um exército aqui, vai. Recrutar umas unidades baratas aqui. Não, pera aí. Pronto. 3 Rastart, beleza. Pra não ficar muito... muito... Aqui a gente tem madeira, né? Olha que legal. Mano, os caras vivem entrando em guerra com a gente, cara. Ali em cima. Tá difícil governar ali em cima. Speak quickly and well. Speak ill. É foda. Vamos só passar. Tomara que a gente não seja arregaçado no próximo turno. Tem 2 frotas navais inimigas na cidade. A gente pode ser atacado. Olha só, eu sabia que esse cara ia vir pelo lado. Ainda bem que a gente recrutou tropa aqui, senão a gente tá fudido. Beleza. Controlar 25 settlements. Conseguimos. Caralho, ganhamos muito dinheiro, cara. Recrutar um dignatário, eu vou recrutar ele aqui na África, pra ele poder cuidar da região. Deixa eu ver. Não. Autoridade, não. Aqui, conversão cultural. GG. Esse cara vai ficar aqui cuidando da ordem pública. Beleza. Nossa, a gente conquistou, a gente conseguiu muita coisa, cara. Fizemos aqui o nosso Practice Field. Bom, cadê o exército inimigo? Ele tá aqui? Eles estão recrutando. A gente tem que recrutar também. A gente não pode deixar eles terem mais do que a gente. Vamos roubar a comida dos caras. Deixar aqui roubando comida dos caras. Essa cidade vai receber um upgrade fodelástico no próximo turno. Deixa eu pensar. Eu tenho muito dinheiro, cara. Faz aqui. Upgrade aqui. Upgrade aqui. Tô com 9 mil. Nossa, eu ganhei muito dinheiro, cara. 4 mil. 3 mil. 2 mil. 2 mil. Templo de Júpiter. Vamos fazer mais comida, vai. Sobrou 3 mil e pouco. Caralho, os caras estão recrutando mais tropa aqui, mano. Em Cartago tem como recrutar tropa? Barco? Putz, só tem merda aqui, mano. Nosso lugar que tem barco é aqui em cima. Não é nem aqui, mano. É aqui. Tá, seguinte. Recrutamos o necessário pra invadir a Massalia. Eu creio que a gente tem um exército bem sólido aqui pra invadir esse território aqui. Apesar dos inimigos terem exércitos gigantescos também. Esse aqui vem até aqui. Esse aqui vai até aqui. No próximo turno a gente faz um ataque com força total. Por enquanto eu vou só dar upgrade nos lugares.
Vai levar um turno ou dois pra recrutar aqui. Aí é foda, mano. Vamos passar mais uma vez o turno. Opa. Opa. Caralho. É sério isso? A gente tem vantagem contra esses caras? Eu nunca lutei uma batalha naval, galera. O que vocês acham se a gente... não sei o que eu faço, velho. Eu perguntando o que vocês acham, como se eu estivesse fazendo live. Vamos dar quick save. Vamos fazer essa última batalha do vídeo. Tá pau a pau as chances ali. Se a gente brigar direito, a gente consegue. A gente tem 3 barcos com balista e a gente consegue destruir o barco dos caras. Firepower ready. Fogo. É, fogo é bom pra queimar os barcos, né? Na real, vocês vêm bem pra cá pra frente, cara. Deixa os 3 bem aqui pra frente, só que não muito junto, pra cá. Beleza. O resto... Pra cá. Que navio é esse? É o do general? É o do general. Nossa, batalha naval é uma parada muito maneira, cara, no Total War. Na real, deixa eu pensar aqui. Artillery, at your command. Proud Romans, all. Eu não tenho ideia de qual o melhor posicionamento aqui. Artillery, awaiting orders. Assault ships, ready for orders. Artillery ships reporting. Artillery at your command. Acho que esse aqui tá bom. Proud Romans, all. Assim tá bom, beleza. Vai por aqui por trás. E por aqui pelo meio. E vem por aqui. GG, mano. Vambora. Eu quero... Esses caras estão dando a volta. Cara, isso aqui não é navio de combate. Vamos ver se a gente consegue atacar os caras. Assault ships, ready for orders. Ready, willing and able. Crewed and ready. Move out. Sons of Mars. Erramos, beleza, a gente vai acertar agora. Erramos de novo. Erramos de novo. Nossa, os caras são ruins de mira, hein? Puta merda. Acerta os caras, porra. Meu irmão. Ah, que mira horrível. Acertou. Acertou. Dano. Ih, eles vão queimar. Vai queimar os 3 navios. Assault ships ready for orders. Proud Romans! Orders? Ships ready! Nossa, estão acertando o meu também. Peraí. Brave Romans to a man. Moving out. Assault ships reporting. Sons of Mars. Back them down. Blood on the oars. Firepower ready. One of our ships is being boarded. Ah, caralho. Esse navio vai ser atacado. General, não tem o que fazer. Ah não, a gente pode atacar os caras. Olha a merda, cara. Os caras estavam queimando nosso navio, eu nem vi.
One of our ships is being boarded. Brave Romans to a man! Deu tudo errado. Essa batalha deu toda errada. An entire unit has perished. Deu tudo errado. Assault ships reporting! Food and ready. Rome is mother to us. General! Assault ships ready to attack! Rome! Kaziao! Rome! Vamos bater nesses caras aqui? One of our ships is being boarded. Mars aid us! Get at them! Victory for Rome! Vamos invadir o navio dos caras. Weapons ready! Attack! An entire unit has perished. Romans to a man! Show them steel! Cara, a gente deu mole. A gente devia ter invadido o navio dos caras. Eu não sei lutar batalha naval. Our general is under attack. An entire unit has perished. Não, não, isso aqui eu não, isso não é possível. Meu Deus do céu, eu realmente acreditei que eu pudesse vencer essa batalha. Eu sou horrível em batalha naval, cara. Não, não vou aceitar isso não. Turn about! Vou aceitar isso não. Vamos voltar e vamos dar auto-resolver. Talvez a gente consiga. Eu não devia ter feito aquilo, não. Que merda. Podia ter encerrado o vídeo bem. Chance de vencer moderada. Não, é melhor só sair, mano. Sai. Reza pra não ser atacado por todos. Beleza, recuaram. Se deram uma recuada. Nossa. You stand to gain much from trade with us. Do not show the world you are fools by turning away. Vamos lá. Vamos fazer um acordo com eles aqui, ganhar um dinheirinho. The spirit tells that we should offer you gold. Vamos aceitar. Do not argue with spirits. Vamos aceitar. We would be forever in your debt if you ordered your worthy generals to act. Não. A gente acabou de fazer paz com os caras, Siracusa. Que porra é essa? Between friends, the gift of gold is often taken to be a sign. Tá bom. Amizade, GG. Bom, seguinte. Meu Deus do céu. Os atenienses estão ultrapassando a gente aqui. Isso. Ah, foram embora. Beleza, ganhamos trade. Tá, seguinte. Esses caras são loucos, eles vivem querendo atacar a gente. Não tem problema. Vamos continuar dando upgrade aqui na nossa região aqui. De cima. Vamos olhar a merda que aconteceu aqui embaixo. Cara, a gente precisa de tropas melhores, né? Pra conseguir tropas melhores, tem que chegar até aqui na pesquisa. Tá, cadê o cara que a gente... O dignatário que a gente recrutou? Cadê ele? Não tinha recrutado um maluquinho aqui? Tá, aqui tem um exército, aqui tem outro. Vamos vir pra cá com o nosso navio.
Dá pra recrutar umas unidades, mas é tudo merda, cara. A gente tem que dar upgrade nisso aqui pra barracas manipulares. Pra recrutar as unidades mais fortes. Pronto. Cara, acho que eu vou... Deixa eu dar uma olhada aqui no tempo. Vamos em mais um turno. Que eu tô achando que esses caras vão fazer a merda de atacar a gente aqui. Então vamos mais um turno. Na real, vamos ver aqui em cima como é que tá a Massilia. Massalia. Acho que a gente pode atacar esses caras aqui já. A gente já pode arregaçar com eles. Vamos... Talvez seja uma ideia estúpida. Mas vamos lá. Massalia. Massilia. Be welcome here and speak as you wish, without fear of... Declarar guerra. Pra não dar merda. Nosso exército principal aqui. Tudo de escada. Vamos vir pra cá. Vamos pegar esses caras aqui do lado de fora. Boa. GG. Vamos auto-resolver, vai. Eu não tô afim de lutar não, mano. Beleza. É, a gente ficou bem acabado. Vamos retornar pra cá, pra perto. Como é que fica nosso... Como é que fica nosso cerco? Eles têm os exércitos lá dentro. Vamos continuar aqui. Cara, vou encerrar por aqui, galera, beleza? Vou encerrar por aqui. No próximo vídeo a gente volta e apanha pra esses caras aqui um pouquinho e toma a cidade deles, beleza? Então, falou!